Pessoal, beleza? Meu nome é Gilberto Santos, mais conhecido como Cavalo. Vou fazer um vídeo, é o primeiro vídeo, mano. Primeiro vídeo que eu estou fazendo aí pro canal, certo? Se você que está vendo esse vídeo, não esquece, cara. Não esquece, irmão. Vamos abrir um packzinho. É o molecote. Quero agradecer aí, certo? Ao pessoal, a todos vocês aí. A gente tá próximo de bater aos 3 mil inscritos, mano. Bem, falta pouco, mas já nós baixa, mano. Tamo junto? Vamos lá, velho. Vamos entrar aqui nesse lindo e maravilhoso jogo. Vamos entrar, né? Vamos ver o que dá aqui. Calma aí, deixa eu ver. Bom, a gente sabe que vem a Liga One. Recebemos relatos. Cuidado com os safadão de plantão, viu? Beleza. Vamos pegar aqui esse negócio aqui. Ah, é. Bom, vamos lá. O que vai acontecer aqui, velho? Temos três chances, certo? Vamos tentar tirar aqui. Qualquer um, tanto faz. Vamos embora, papai. Ó, ó. Eu vou tirar a música? Não, vou colocar uma musiquinha aqui. Uma musiquinha, né, mano? Vai. Um, dois, três e... Meu Deus, três estrelas. Quem é o nome do brabo? Quem é el brabo? Que diabo é isso, homem? Quem é? Quem é tu? Meu Deus do céu, Gilbert. Gilbert. Gilbert, você pelo menos é estável, mano. Deixa eu ver se você... O que que você é, meu filho? Você é bicha, você é normal. Não, tem que ser normal que nem eu, caralho. Ah não, sério? Vamos ver. O próximo. Pô, velho, eu só queria o homem aqui, velho. Rapaz, saiu a carnicinha ali do pack ali, velho. Tá maluco, irmão. Ó. Meu Deus do céu. É só esses caras aqui que eu queria, ó. É só um desses três aí, pô. Só um. Vamos lá de bim-bim-bim de novo. Caraca, eu sou o Pac-Man. Verate na trave. Aonde eu errei, meu Deus? Olha isso, papai. Não. Vou chorar. Desculpa, mas eu vou chorar. E diabo é isso? Eu quero tu não, rapaz. Vamos pro próximo. Caraca, eu sou o Pac-Man. Liga uma. Ah, não, velho. Que diabo é isso? Saliba. Margou o pé do frango pra nós aí, velho. Margou o pé do frango.
Mago foi o frango todo, velho. E vocês? Tiraram quem aí, velho? Põe aí. Deixa aí, ó. Deixa aí embaixo aí pra nós ver. Eu vou ler cada comentário, velho. Aqui eu sou azarado, eu sou, viu, mano? Primeira vez que eu faço packzera desse aqui, mano. Ai, como eu sofro, mano. Vamos aqui. Cara, deixa eu ver o que eu quero fazer. Vem aqui. É Football Points. Moedas e fundo. Rapaz. Cadê tu? Eu nasci. Opa. Obrigado. Mano, é o seguinte. O que eu vou fazer aqui? Coisa de louco, pai. Vamos aqui. Objetivos, contratos. Mais uma vez agradecer ao Lucas Araújo e ao Greco, mano. Grecão monstro, pai. Pra quem não conhece, Greco tem canal, tá? Greco tem canal, vai estar na descrição que eu vou colocar aí. Ele que ajuda aí a montar as builds. Montar não, ele monta as builds, né? Vem. Eita peste, cavalo! Vento, vem todo mundo. Venha. Caralho, bichão! Tá maluco! Beleza? É foda cabelo, mano. Não tem, aí fica embaçado, né? Vamos lá no meu time lá. Eu vou upar. Vou upar o frescão do Pedri. Certo? E também eu vou upar o outro fresco aqui. Vamos aí, segura aí. O Ansu Fati, mano. Vamos lá. Cadê tu, Pedri? Dembele. Aqui, Ansu Fati. Vamos upar o homem. Meu Deus. Ué. Não mudou porra nenhuma, não. Mas tá bom, né? Vai fazer o quê? Ele. Cadê o Pedri, monstro? Pra vocês querem ver aí. O over do menino. Pedrezeira. Pedril Pado, tá? Vamos lá. O que que eu vou fazer aqui, velho? Eu vou colocar aqui. No equilíbrio. Cadê? Aqui, 92. Certo? E equilíbrio. Cadê o equilíbrio? 90. Beleza, aí vai ficar 63, 61, velocidade 80 e 85. 80 e 85 já tá. Passe rasteiro, cadê o passe rasteiro desse abastolado? Passe rasteiro vai ficar 90, mano. Vai sobrar um, velho. O que que eu vou fazer com esse um? Não sei. Não sei. Cara do céu, vamos lá. 5 aqui, passe rasteiro. 86, 91, 84. Que finalização seria a curva, né? A curva não precisa, mano. Não precisa. Deixa eu colocar aqui. Um contra-ataque. Passe. Pô, sacrificar o passe do I, hein? É doído, hein? Esse nome é boa demais, cara. Sacrificar dois no passe, certo? E deixar o homem 99, pai. Ui! Doeu. 92. 92. E agora, vou lá no Ansu Fati, mano. Calma. Ansu Fati. Aqui. Eu não sei se vai ficar monstro, não, mano. Vamos lá. Deixa eu ver como que vai ficar aqui. Vai. 90 de velocidade.
Cadê? 90 de velocidade. 95, cara. Cadê? De aceleração, mano. Certo? 87, 74, 61 aqui. Opa, não. Aqui não precisa mexer. Vamos lá. 81, 85 em passe. 89, 85. Passe rasteiro. 70. Opa. Passe alto. 62. A finalização 80. E finalizou o homem, mano. Olha isso, velho. Eu vou tirar aqui dois, certo? E vou colocando um contra-ataque aqui também, mano. 90 tá bom, certo? 93, irmão. Meu Deus. É uma máquina, velho. Pô, cavalo. Lembrando, ele é como se fosse um lenda, tá? Ai, bom, é isso aí o vídeo. Eu já upei os jogadores, certo? E você tirou quem, mano? Você tirou quem, velho? Quem você tirou, mano? Não se esquece. Deixa eu curtir. Se inscreva aí. E tamo junto, papai. E escreve aí embaixo quem vocês tiraram. Fechou? Que Deus abençoe. Tamo junto. Fui! Cadê a música? Caraca, eu sou Batman. I know where I am, I know where you take me, I know where you take me. I know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. Eu esqueci de dar berrada. Cavalo. Tamo junto, agora fui. Eu esqueci de dar berrada. I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this.